Você voou, Benjamin. Que risada é essa? Dá o pé. Robin. Oi. Aí a pessoa agora já vou aproveitar a oportunidade. Aí vai estar em casa. Oi, beijo. Vem cá. Vem cá, vem. Nossa, meu dedo aí, Benjamin. Vem cá. Vai vir não? É o pé. Vai vir não? Vai vir não, bem? Vai limpar seus pezinhos? Vai?